Fizinho, primeira coisa, dá as mãos aí, ó. Dá as mãos, meus amigos. Se vocês não esticar a mão pra câmera, vocês vão morrer. Vocês vão morrer. Se vocês não esticar a mão, aí vocês vão morrer. Dá a mão, meus amigos. Pra dar certo, tem que dar a mão. Beleza? Vamos treinar, aumenta o ki. Camusão, vira essa cortadinha. Vai, Camusão. Vamos ganhar essa merda ou não? Vamos. Ganhar não, né? Vamos forjar. Vamos dar o nosso sangue. Então vai, soco. Chute. Kamehameha agora. Caramba, mano. Ixi, esse Kamehameha tá meio torto, hein? Foi. Agora é a hora. Vai dar certo. Ou oh, será que não? A few moments later. Se não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Vê Jesus! Meu Deus, mano, o cara tem muita sorte, velho. Como que pode ter tanta sorte assim, mano? Tá correndo. Não dá pra checar, tem que correr. Corre. Nossa, viado. Deixa tá, cara, prever pra onde ela vai. Ah, é. O bicho correu e eu tava com 5 bichos na box, não tinha como ir pra lá. O bicho entrou no corredor, pô. 6 bichos, sim. Esse aqui, ó, você tem que pegar esse aqui, ó. Esse aqui, ó. De gelo. Que moeda pra você, cara? É o mesmo preço do arcano, essa porra? Eu não vi o que você tá usando? Maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Morreu. Ah, meu toma não saiu. Ah. Meu Deus. Como eu não perdi o GIF, velho? Não sei. Contra um cara que gosta de treinar loucamente ali, tá? E o cara tem gold, o difícil tem tudo aí. Com dois caras de muito dinheiro, tá? O Vigoroso ali, ele é de Marbera, tá, rapaziada? E o Edamender é de Optera, tá bom? Então o Nehousezinho já tá em 800kk. Se a gente pegar 800kk nesse servidor aqui, rapaziada, a gente fizer um cálculozinho aqui, cadê a calculadora? Fazer lá o 800 aqui, ó, 800kk, né? Divide por coin 41k, né? Bota ali, ó. Tá dando ali mais ou menos 20k de coin que já colocou aqui, rapaziada. Beleza? Então, mais ou menos ali 20kzinho de coin ali, tá? Algo em torno, na média ali, de 3.500, 3.600 reais. Então, ele já bidou mais que isso. Ele é o que tá ganhando, né? E veio o Vigoroso e já bidou 800
Kaká por cima. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.